Câmara de Taubaté realizou audiência na quinta-feira, dia 27, para debater um projeto de lei complementar que propõe alterações no Código de Obras do município. A iniciativa foi do vereador Jessé Silva, autor do projeto, que explicou que muitas casas em Taubaté são construídas em meio lote e os proprietários que cobrem a garagem são multados por não respeitarem a área mínima de permeabilidade. Segundo o parlamentar, essas pessoas que têm casas em meio lote enfrentam essa questão por causa de uma lei que pode ser modernizada, já que ela é de 1994. O diretor de planejamento, Gabriel Simões, concordou que é necessário atualizar a legislação, mas frisou que a secretaria tem se esforçado para liberar a aprovação de obras no menor tempo possível. Para ele, a prefeitura tem as melhores intenções técnicas e se os projetos forem bons e atenderem às leis, não haverá problema. O secretário de Planejamento, Lúcio Araújo, lembrou que já existe um projeto de lei na Câmara que atualiza todo o Código de Obras e não somente a área testada, como propõe o vereador Jessé. Ele afirmou que desburocratizar não é passar por cima das leis e que o tema será tratado com seriedade. Para a arquiteta e urbanista Caroline Mota, a atualização é importante diante da dificuldade das pessoas que precisam cobrir a garagem, mas não têm espaço suficiente dentro do seu terreno. O engenheiro Roberto Abifadel, da Associação dos Engenheiros Independentes, defendeu que a atualização deveria ter sido aprovada há muito tempo e criticou a prefeitura por multar os munícipes que fecharam suas garagens. A audiência completa está disponível no canal youtube.com/tvctaubaté.